ficar com a família toda aí, ou com os pais, ou com os irmãos. Fica pertinho também deles. Fica pertinho. Feche um pouco os seus olhos. Entrega a Deus a tua família. Entrega a Deus esse momento. Entrega a Deus tudo o que você planejou. E diga assim: Senhor, faça em mim a tua vontade. Porque a hora dele não é a nossa, irmão. Não é a nossa. Vamos cantar? Pai amado, obrigado, Pai amado. Tu és
és a minha família, tu és a minha vida, tu és a minha rocha, tu és a minha força. Nenhuma gota d'água do trajeto. Obrigado, pai.